Pois é, o perfil de hoje, com certeza, você também vai se emocionar, porque eu estou na maternidade e nós vamos falar do trabalho das doulas, vamos falar dos atendimentos às mãezinhas em trabalho de parto. Então eu convido você a, junto comigo, conhecer esse serviço das doulas aqui na maternidade. Vamos entrar. Estamos aqui na maternidade do Hospital Nossa Senhora das Dores e eu irei conversar com a Thaís Alves, que é enfermeira coordenadora da maternidade e pediatria. Thaís, explica pra gente como que funciona a maternidade, como é feito os trabalhos aqui. Isso, então, a maternidade no Hospital Nossa Senhora das Dores funciona, né, prestando atendimento a todas as mulheres que venham ter seus filhos, né, nesse momento tão bonito que é o momento da maternidade. A gente atende a região, os municípios que a gente tem na região e também contamos com o trabalho de algumas voluntárias que prestam assistência aqui na maternidade para as mulheres, que são as doulas. Doulas, doula, a palavra doula vem do grego, que significa mulher que serve, e elas prestam assistência para a mulher emocionalmente, né, dando conforto físico. Elas não fazem nenhum procedimento relacionado, que seria mais da parte médica, da parte da enfermagem. É um apoio emocional, um apoio físico, uma massagem, no momento do parto, né, nessa preparação da mulher para a vinda do bebê. Nossa, que maravilha! Então, eu vou agora conversar com a Eva Freitas, que é enfermeira do posto de coleta. Eva, a Thaís nos disse que a doula, ela presta o serviço aqui na maternidade e é um serviço, assim, sem ônus, né? Sem ônus. O trabalho da doula é, igual a Thaís falou, é um trabalho bacana, é um trabalho bonito, porque, além de tudo, é voluntário. Né? Elas não recebem valor nenhum, elas não têm salário. E o que é mais gratificante para nós é porque elas chegam a falar: Eva, o dia que a doula começar a receber qualquer valor, a gente para o trabalho. Né? Então, assim, a gente chega até a arrepiar o tanto que elas vestem a camisa. Né? E a gente está atualmente só com duas doulas. A gente tinha antes 7 doulas. Nossa, e como que funciona o horário, esse horário que elas prestam o serviço aqui? O funcionamento, cada uma vem meio horário, né? Elas chegam geralmente 7h30, 8 horas da manhã, fica até as 13h, e a outra pega de 13h até as 17 horas. Então, por isso que a gente está falando da importância de captar essas doulas, porque a escala fica sobrecarregada só com as duas. Nossa, mas se tem duas, e elas ficam todos os dias da semana? Não, aí elas variam, né? Porque justamente a gente tem duas só no momento, são só elas. Então, nós precisamos de doulas aqui na maternidade. Mais doulas na... Como é que vai funcionar isso? A gente precisa de doulas. Tá. Quantos anos elas têm que ter? Tem algum curso que elas têm que fazer? Como que a pessoa que está em casa, que nos ouve nesse momento, e que quer, né, ser uma doula, como ela deve proceder? Olha, a lei não exige, né, que a mulher seja mãe. O que a gente recomenda é porque, na verdade, quando a mãe já passou por esse trabalho de parto, ela já entende o lado da outra. Né? Então, a gente só fala que maior de 21 anos, né, que, se possível, já passou por essa experiência de trabalho de parto, que sabe se colocar no lugar da outra, eu acho que é interessante ela se candidatar, sim. Né? Então, ela vai participar do curso hoje da Pastoral da Saúde, né, que é responsável pela Genice, e o curso Manual do Bebê, que é realizado aqui no, né, pelo Hospital Nossa Senhora das Dores, e depois tem o treinamento que é feito dentro do pré-parto com essas duas que já são atuantes há mais de 8 anos. Ah, você fica aqui no banco de leite, né? Uhum. Eu gostaria de saber o que a doula tem a ver aqui nesse banco de leite. Qual que é a função dela aqui? É nascimento, né, gente? Então, é uma parceria que a doula tem, porque é nascimento. Então, o bebê acabou de nascer, a doula não tem o papel dela só no pré-parto.
na hora que a mulher está lá em transe, lá na partolândia, trabalho de dor, né? Então, a doula, ela entra com a função dela após o parto, auxiliando essa mãe na amamentação, né? E, ao mesmo tempo, conversando com essa mãe, qual que é o desejo dela sobre a amamentação. E a doula tem um fator, assim, muito positivo nesse lado do pós-parto também. É o momento dela passar também a experiência dela no pós-parto. Pois é, nesse momento, agora nós vamos conversar com as doulas, a Maria Rosa e a Simone, para conversarem conosco um pouco, a gente saber realmente como que é essa vivência diária, como é o cotidiano de vocês duas, né? Rosa, conta para a gente o que é para você ser doula. Ser doula é doar. É cuidar da mãe com carinho, ser sigilosa, o que acontece aqui fica, ter paciência quando a mãe às vezes irrita, mas na hora da dor tem que respeitar, e a gente ganha muito com isso. A gente às vezes sai triste de casa, sai daqui mais alegre. É uma coisa que você tem que sair, não como ser voluntário, eu vou porque hoje eu não recebo mesmo, então vou no dia certo. É um serviço de responsabilidade. E, realmente, se for para pagar, eu não venho mais, porque não tem graça. Porque eu não vou trabalhar com aquele carinho, aquele amor. Levanto cedo lá em casa, só quando chega na terça, na quarta, eu venho toda feliz, sai mais gratificante daqui ainda. É muito importante ser doula. Você já teve, assim, algum dia que tinha duas, três mãezinhas e que você tinha que acompanhar e teve que segurar a onda mesmo, respirar profundamente para poder dar aquele apoio necessário? Já, às vezes, mamãe fica irritada, agitada. Ô, Maria Rosa, só fica comigo. Mas aí a gente, com jeitinho da gente, vai em uma, vai na outra, deixa uma na bola, faz massagem numa e acaba tudo dando certo. Muito bom. Obrigada. Simone, e você? Ser doula é uma troca. É um trabalho muito gratificante. Você está ajudando quem você não conhece. É amor ao próximo. Como se diz Maria Rosa, às vezes a gente vem, chega aqui, ajuda aquelas mães, né, as futuras mamães, a gente dá o banho, auxilia na bola, né, nas massagens e nas respirações, isso mesmo. Então, assim, é uma troca. A gente veste a camisa, né, porque ser doula é ter coração, é trabalhar com emoção, respeito, paciência, que elas, no momento de dor, é muito intensa as dores. Então, assim, é uma troca, é muito gratificante. É só vendo o nosso trabalho para ver o que é ser doula. E quando a Thaís e a Eva nos disseram que a pessoa tem que saber, né, já deve ter passado pelo trabalho de parto. E no momento em que você está se doando para aquela mãe, né, durante o trabalho de parto dela, você consegue se colocar no lugar dela, de ter as sensações, de saber realmente o que ela está sentindo? Totalmente. Por esta razão que a gente já tem que ter passado pelo trabalho de parto, para saber que a dor é intensa, e a gente está ali naquele momento para apoiá-la. Já a gente passa a sensação de falar assim, ai, meu Deus, se sou eu que estou ali, se é uma filha minha que está ali. Porque a gente ajuda quem a gente não conhece. E é gratificante porque depois elas reconhecem a gente para a rua fora, né? Aqui, você lembra? Às vezes a gente não lembra, mas... Porque passam muitas mamães, mas o nosso resultado é sair daqui, tipo, missão cumprida. Hoje, eu saí de casa para trabalhar, que é assim que a gente aprendeu. Não pelo fato de ser voluntário, mas a gente sai de casa para trabalhar, né? E a gente sai daqui como dever cumprido. Gente, eu vou dizer, é emocionante estar aqui, porque à medida que a gente caminha, a gente descobre histórias. Por exemplo, a Thaís Silva é enfermeira obstetra e está grávida. Trabalha na maternidade, né? Conta pra gente como é o seu trabalho, Thaís.
Bom, meu trabalho aqui é estar acompanhando as parturientes, né? Elas ficam aqui na sala de pré-parto e a gente fica juntamente com a doula, dando assistência o tempo todo para elas. E quando elas já, as pacientes já estão em período expulsivo, que a gente encaminha elas para o centro cirúrgico e lá então o médico obstetra já finaliza o parto delas. A enfermeira obstetra, ela acompanha no bloco? Lá também tem enfermeira obstetra. Eu, como sou da maternidade, acompanho só aqui no pré-parto. Agora me conta, Thaís, você sabendo o trabalho das doulas, isso te tranquiliza? Demais, demais. Ainda mais que elas são muito seguras, elas passam muita competência. E isso aí eu posso estar tranquila que dá tudo certinho. Mesmo você sendo da área, você sabe que... quando chegar o momento, o seu momento, o momento do seu bebê, você vai contar com ela. Se Deus quiser. Queremos muito, eu e meu filho queremos muita presença, pelo menos de uma delas com a gente. Eva, como que chama aqui esse espaço? Aqui é a unidade de pré-parto, é onde a mulher se prepara para o parto, né? Para o nascimento do neném. Aqui que as mulheres ficam todas as fases da dilatação, até completar os 10 centímetros para ir para o bloco, ou seja, parto normal, né? Pois é, mas há uma diferença? Ela tendo parto normal ou cesárea, fica em local diferente ou não? Às vezes, sim. O pré-parto, elas ficam na preparação do trabalho de parto, as dores em si, as contrações. Uhum. Geralmente, quando é parto cesariana, elas já ficam já no leito mais reservado, porque a cesárea já está já agendada, né? Então, o pré-parto é o local onde elas ficam em trabalho de parto, nas contrações. Pois é, nós pedimos licença aqui ao casal, né, que está no aguardo, né, do bebê, na expectativa, né, Rosa? Rosa, com licença, a Rosa é a doula que trabalha com a Mara. Mara, né, Mara? Já está nos dias... Nas horas. Nas horas? Nas horas, gente, contagem regressiva. E assim, será que o presente vai ser dobrado? Hein? Assim você espera? Espero. Vai. É que é aniversário dela hoje, gente. Pois é. Meu Deus, que delícia, né? Que bom. Você tá passando bem? Passando bem. A bolsa estourou, mas não tô sentindo contração ainda, não. Sim. Obrigada por você ter nos aceitado aqui nesse momento tão, assim, único, né? Para uma mãe. E aí? Eu tô na expectativa para esse bebê nascer rápido. Mas ela tá muito feliz. O maior presente que ela vai ganhar. É um presentão, né? E o pai? Matheus? Matheus, vamos pegar aqui o pai, Matheus. O Wildson, o nome dele. Isso mesmo. Estou na expectativa aí, estou ansioso aí. Né? Se Deus quiser, vai dar certo. Ai, que bom, que emocionante. É emocionante mesmo, viu, gente? Saber, porque assim, para você que é pai, para você que é mãe, e que passa por esse momento, sabe como que é aguardar. Né? A gente fica durante 9 meses aguardando aquele bebê, mesmo hoje, com toda a tecnologia que a gente pode ver antes, né? Durante o ultrassom, mas o tocar esse bebê, né? o ter o bebê nas mãos é maravilhoso. Mara, que Deus te abençoe, tá? Nosso Senhor te proteja, Nossa Senhora do Parto, dê uma boa hora, viu? E felicidade duas vezes, né? Isso. Pelo aniversário, viu, gente? Isso mesmo. Como que vai ser o trabalho com a Mara? A gente só pode colocar na bola para tranquilizar, colocar debaixo do chuveiro, fazer massagem, quando o processo dela, a dor aumentar, a dilatação aumentar. Como ela não está tendo dor ainda, não pode colocar na bola, senão ela vai ter dilatação sem ter dor. E fazer massagem só na hora da dor mesmo. Então, por enquanto, a gente deixa ela tranquila aqui na expectativa. Mas a bola está ali aguardando ela. Pois é, e ouvindo tudo isso é para tranquilizar mesmo, né? Exatamente. Nossa, que maravilha, Virgínia. Na minha época não tinha isso, não. Ganha de novo. Pois é, Thaís, o pai está aqui, a mãe, né? É usual? O pai pode permanecer todo o tempo? Sim, desde que ela esteja em trabalho de parto, é direito da mulher, né? A partir da lei que foi
11.180, de 7 de abril de 2005, a mulher tem o direito do acompanhante de livre escolha dela, né? Pode ser o marido, pode ser a mãe, quem ela se sentir confiança de ficar com ela nesse momento, durante o trabalho de parto, no parto e no pós-parto. Né? Então, assim, a doula ela faz o acompanhamento tanto da paciente quanto do acompanhante que estiver com ela. A doula Simone, ela vai nos mostrar agora quais são as posições, né, que se deve trabalhar com a parturiente durante a estada dela aqui. Exato. Essas são as posições recomendadas pelo Ministério da Saúde, de qual nós atuamos nessas etapas. O banho, a bola, são nessas etapas, quando elas estiverem já numa proporção maior de dilatação, é que nós atuamos o nosso trabalho. As massagens, é fundamental, as massagens, o banho, as bolas, né? A bola. Essas são as posições recomendadas pelo Ministério da Saúde. Quando a mãe ela, deve buscar, deve vir para o hospital, em que momento? Primeiramente, quando romper a bolsa. Quando romper a bolsa já é o primeiro sinal. E se houver a mãe que a bolsa não rompe? Como é que faz? Dores muito intensas, sangramentos, né? Já começa tudo a ser mais intenso. Quando tiver aquele sangramento, com dores fortes na região dos quadris, já é um sintoma. Se ela já está sabendo que já está no finalzinho da gestação, com a data prevista para o parto, é sinal de vir. Que nem sempre rompe a bolsa, né? Mas um desses são os sintomas para procurar a maternidade. Ah, e essas massagens, a bola, na verdade, são para agilizar a situação? Alivia as dores e aumenta na dilatação uterina, já encaminhando para finalizar o parto. E aqui a gente já entrega as futuras mamães já para os obstetras, né? Maravilha. Pois e nós resolvemos fazer uma demonstração para você como são, né, as posições, as massagens que as doulas fazem nas parturientes. E como a Thaís, está com quantos meses, Thaís? Sexto mês. Pois é, aproveitamos a Thaís, né, que já vai receber assim, essa massagem deliciosa. É boa, Thaís? É ótima. Vamos lá, a Simone mais Rosa farão a demonstração e eu gostaria, Simone, que você fosse explicando para todos nós. Isso. Uma das posições seria esta e que vai rodando, o corpo da mãe vai rodando, nós não podemos exigir muito da Thaís, né? Uhum. Ela vai rodando. A posição, na verdade, Sandra, é a que a mãe sentir mais confortável. Sim. Então, nessa sempre posição, a mãe tem que estar confortável. Sempre, a posição que ela achar melhor. Tem esta, que a gente vai rodando a bola, tem a que quica, que fica quicando, ó. Uhum. É a que vai ficar mais confortável a ela. Como a Thaís não pode demonstrar para nós, tem a posição de cócoras, de bruço, que ela também debruça sobre a bola, que não é o caso que Thaís não vai estar confortável para ela agora. Uhum. Mas aqui a melhor posição é a da mãe, né? Inclusive a do chuveiro. Também. Colocar na água quente, deixar cair bastante água nas costas, ajuda bastante a dilatação também. Tem uma que você diretamente a mão na pele da pessoa, da mãe, da gestante. Aí, no caso, eu vou da mãezinha, eu vou levantar a camisola, passar a glicerina na mão e fazer essa massagem aqui, ó. Ela alivia, pede a mãe para respirar, puxar a respiração para o nariz, soltar bem devagarzinho pela boca, bem lentamente. E ela, às vezes, pede, Rosa, volta e faz de novo, que eu gostei. Porque alivia, né? Muito. Sim. Essa posição. A respiração, Sandra, ela é fundamental. Uhum. É como Maria Rosa disse, respirando sempre. Aqui a gente fala que é cheirando uma flor, uhum, soprando uma vela. A gente fala muito isso. Então, quer dizer, das duas formas... A gente aprende a respirar. Respirar é suave. Tem que ser sempre lento e é fundamental. Tá. Principalmente nessa posição que Maria Rosa disse, de circulando e subindo, né? Porque a dor ela vem daqui para baixo, porque o neném está encaixando. Uhum.
Então, basicamente. Lembrando que elas disseram que a Thaís não poderia fazer determinados movimentos, porque a Thaís está com 6 meses, né? Ela fez para demonstrar o que seria possível a ela. Os demais são para parturientes, quer dizer, no momento da chegada do bebê, né? Na hora certa. Já aconteceu, por falar em hora certa, já aconteceu alguma vez da mãe não dar tempo de vocês levarem para o bloco e acabar nascendo? Já sim. Mas é muito tranquilo, a gente tem todo o material, tudo esterilizado, tudo certinho, a equipe é completa também. E quando é assim, a gente faz o parto aqui mesmo, o pediatra é acionado imediatamente. E aí, no final, tudo dá certo, graças a Deus. Tá tão tranquila, gente, que ela tá sentada na bola até agora. Não é? Que bom. Pois é, nós estamos aqui no apartamento 102 da maternidade do Hospital Nossa Senhora das Dores. Thaís, conta pra gente a mãezinha que tá aí dentro. Então, a gente tem a Tatiana, né, que tá com o esposo dela, o Raimundo. Tiveram o segundo filho. Ela foi parto cesárea, não evoluiu pro parto normal. Mas ela vai falar para vocês que ela conhece o trabalho das doulas. Pois é, tudo conversado, gente. Ela aceitou dar a entrevista para a gente. Então, vamos lá conhecer também. É neném, né? É o quê? É menino ou menina? Menino? Menino? Vamos conhecê-lo. Ai, que delícia. Pois é, e a Tatiane, que aceitou, né, falar conosco. Está passando bem, Tatiane? Graças a Deus, tudo bem. Segundo filho? Segundo filho. O primeiro foi normal, esse não evoluiu, né, para normal. Então, teve que ser feita cesárea. Mas o importante é que você está passando bem. Está tudo bem. Graças Felicidades, viu, mamãe? Obrigada. Com licença que eu vou ver o neném e o papai, né? Vamos conversar aqui. Raimundo, segundo filho, fala pra gente sobre essa emoção de segurar seu filho. É uma dádiva, né? É emoção indescritível, né? É o amor mais puro que existe é de pai para filho. Verdade. Né? Tá aí essa bênção. Porque durante 9 meses você podia até tocar, né? Mas o pegar, o sentir esse calor dessa sua parte, né, dessa sua metade, é uma emoção maravilhosa. É uma emoção muito grande, né? A gente fica só imaginando como é que vai ser, como é que vai ser o rosto, se vai ser moreno, se vai ser cabelo mais branquinho, se vai puxar a mãe, o pai, né? Mas aqui a gente sabe, né, gente, que a criança ela vai mudando. Mas assim, no primeiro momento, olha pro Luan e fala o quê? É o pai, né? Cabelinho pretinho aqui. Felicidades, viu? Obrigado. Felicidades para você, para a Tati, para a família. Obrigado. Tá? Muitas bênçãos. E obrigada, viu, por ter aceito, né, a TV Cultura aqui, partilhar desse momento maravilhoso. Luan, Deus te abençoe, Luan. Seja bem-vindo. Nós ouvimos o choro do Davi e viemos aqui olhar, né? Primeiro neném? Primeiro. Qual o nome dele? Davi Henrique. Davi Henrique, o seu Jéssica. Isso. Jéssica, felicidades pra você, viu? Deus abençoa. Ih, gente, coisa linda. É a vida, gente. A vida. É assim que mostramos, né? Que estamos vivos, com esse choro de bebê, esse sopro do respirar. E ao sentir o toque da mãe, ele sabe que está seguro. É muito lindo a maternidade. Pois é, encontramos aqui um papai e uma mamãe de gêmeas. Seu nome? Kênia. Gerasmo. Gerasmo? Isso. Felicidades para vocês. E os gêmeas, quais os nomes?
Isadora e Sofia. E aí, nasceram de parto normal, não. Cesárea? Foi cesárea. É, e foi você cesárea. Está passando bem? Estou, graças a Deus. Graças a Deus. E as bebês? Estão ótimas. Uhum. Agora fazer o teste da orelhinha, ganhar um pouquinho de peso. Ah, é? É. Ah, que delícia. Mas em casa já está tudo bem? Está tudo tranquilo. Estou na adaptação, né? Uhum. Mas aí tá tudo tranquilo. É adaptação dupla, né? É. Aí o pai tem que ajudar, assim, de todo jeito, né? Dobrado. Bastante, né? Tem que cooperar, né? Conta aqui, como que tá sendo esses primeiros dias de primeiros dias? Isso. Né? Isso. De contato, assim, com as duas. É extraordinário, né? É difícil até de explicar, porque dois seres que vieram para iluminar nossas vidas, né? Então, é muito legal, muito bom mesmo, tá? Gratificante, né? A família tá mais que completa, né? Nossa! Dá pra fechar agora. Não é? Verdade. Mas... Ah, então não para por aqui não, né? Não, não vou parar não, né? Pois é, a gente... Passando aqui pelos corredores, né, Eva, da maternidade, é emoção, gente, porque a base da família parte daqui, do nascimento, né? Do nascimento do bebê, é onde as famílias se constituem após o nascimento, é aí que pai é pai e mãe é mãe, não é verdade, Eva? Pois é, e você estava me falando sobre essa situação das doulas de caírem as cesáreas. Explica pra gente. Gente, é muito importante. A gente sabe que tem estudos que relatam, né, que o trabalho da doula no pré-parto tem diminuído 60%, né, os índices de cesárea, 20% a medicação no pré-parto, anestesia. Né? Então, isso foi confirmado que a presença da doula no parto, ela traz um conforto maior para a mãe e economia para a unidade, né? Porque hoje as taxas de cesarianas estão altíssimas e as mulheres sabem que a cesárea é uma cirurgia, né? É um processo cirúrgico que muitas das vezes salva os bebês, mas na maioria das vezes há muitas complicações. E hoje, se a gente prepara essa mulher, se ela for bem recebida, com certeza ela terá um trabalho de parto natural, um trabalho bem acompanhado, né? E vai ser 100% natural e acompanhamento das doulas. E é natural, gente. Natural, maravilhoso, divino. Muito bom. Então, gente, vocês que estão nos ouvindo e nos assistindo, candidatem-se. Venha trabalhar com a gente. Eu quero... Que você possa, assim, dar um telefone, né, de contato, porque se a pessoa que está em casa ainda assim tiver dúvidas para poder tomar essa decisão de ser uma doula, deve ligar para onde? É 3839-1425. É interessante deixar o nome, endereço e telefone para a gente contactar. Lembrando, gente, que a gente está falando sobre nascimento, sobre parto, a gente tem o curso agora, que vai ser no dia 22 de agosto, né? Então, todas as mães, gestantes, pais que estão nos assistindo, tem que ligar no 3839-1425 e fazer a inscrição conosco. A mãe soube que está grávida, é interessante ela preparar para o nascimento, né? Para o parto, para o pós-parto, e esse curso é um preparatório para o casal. A gente sabe que após o parto, não são tudo maravilha, né? Então, a mãe sempre encontra espinhos. Então, esse curso é um momento, né, do pai estar participando, da mãe. Lá a gente aborda a aula de pré-parto, né? Depois tem a fase do aleitamento materno e eu entro com o tema dificuldade na amamentação. A gente sabe que inúmeras mães procuram a gente com dificuldade de amamentar, né? Fissura mamária, mama sangrando, mama empedrada, mama inflamada, né? E que elas têm muita dificuldade quando deparam com essas certas intercorrentes. Então, a gente orienta essas mães para estar vindo fazer o curso com a gente. Lembrando que será no dia 22 agora, próximo. O curso hoje está acontecendo lá no auditório da CDL, na Esplanada da Estação. E lembrando também, gente, que são vagas limitadas. Música.